gente fala agora sobre finanças, gente. Nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a Soyla Garcia, ela que é secretária municipal de finanças, é a nossa entrevistada do dia. Vamos falar sobre vários assuntos que competem a esta secretaria tão importante na administração municipal. Soyla, primeiro eu quero agradecer pela tua presença. Bom dia, seja muito bem-vinda ao RCN Notícias. Eu que agradeço a Ana, você, toda a equipe da RCN, né, todos os ouvintes. Muito bom dia nessa sexta-feira, dia 15 de setembro, né? E é um prazer a gestão Ângelo Guerreiro estar aqui, né, e falar um pouquinho do nosso trabalho. Pois é, a primeira vez que a Soyla vem aqui, né, Soyla? É difícil a gente bater um papo com a Soyla, muito técnica, inclusive a Soyla. Você já está há quanto tempo na prefeitura, Soyla? Ana, em torno de 18 anos, mais de 18 anos, na verdade, né? É concursada, né? Sim, sou concursada. Concursada, né? E é a primeira vez que assumiu o cargo de secretária agora na gestão do prefeito? Exato, tive essa oportunidade na gestão do prefeito em torno de 2018, né? Quando o Dr. Cassiano foi assumir outras áreas, como eu trabalhava com ele já no controle interno, já conhecia meu trabalho, me deu a oportunidade junto com o nosso prefeito. Essa é técnica, não é política não, viu, gente? Olha, Soyla, eu queria saber um pouquinho do trabalho de vocês da Secretaria de Finanças. Inclusive, a gente tem uma novidade, porque na próxima semana vocês vão estar atendendo no novo local, no novo espaço, é isso? Exatamente. A Secretaria de Finanças, ela engloba a área de licitação, né? A contabilidade, que é o nosso financeiro, também a tributação e a fiscalização. E estamos retornando para o Paço Municipal, né? O antigo Paço, que a gente fala, o antigo novo Paço, ali na Rosário Congro. É, além de trazer um atendimento melhor para a população e servidores, né? Que é o objetivo da gestão do Guerreiro, inclusive faz parte do plano de governo dele, ter o CAC, que é a Central de Atendimento ao Contribuinte. Então, nós vamos estar ofertando esse trabalho lá de atendimento, tirar dúvida no melhor conforto, né? Que é, hoje já atende na Rosário, mas agora vai passar para o Paço Municipal. Já estamos iniciando as nossas mudanças com o setor de licitação, tributação agora entre sábado, segunda-feira a gente estaria já se instalando. Olha que maravilha. Então, a antiga prefeitura, né, para que a gente chama muito o Paço Municipal da antiga prefeitura, ali em frente à Praça Ramos Tebet, né, o Paço Municipal Rosário Congro, passou por uma reforma depois de tantos anos desativado. Na próxima segunda-feira volta a funcionar ali com a Secretaria de Finanças, o Departamento de Tributação, aquele que funciona na Rosário Congro também, onde as pessoas, exato, vão resolver ali problemas do IPT, agora vai funcionar no Paço Municipal, no antigo Paço ali. Isso, inclusive a fiscalização também, que fica na João Silva, né, que atende as empresas. O que é o objetivo é focar em um local só para trazer um atendimento melhor para toda a população, né? E também ali a licitação, que faz parte da finanças também. Uhum. Então a gente vai estar ali todos reunidos no mesmo local. Eu espero que até na próxima sexta a gente esteja 100% já bem no local lá, para atender, maravilha, toda a população. O gabinete do prefeito vai para lá também? Exatamente, posso deixar de esquecer. Com certeza o prefeito está indo, toda a sua equipe do gabinete. Ô, Soyla, aí, quando você fala CAC, até o prefeito, uma época, ele falou sobre a possibilidade de um poupa-tempo, algo assim. E seria isso também ou não? É só para tirar dúvidas mesmo ali? Por enquanto, só serviços do município, né? Mas nós temos interesse, sim, de trazer um ponto, seja do DETRAN, seja da polícia também, para tirar RG, né? A gente está tentando essas parcerias junto com o governo do estado também. Porque são facilidades, é um local centralizado, né, que as pessoas possam procurar. Embora hoje em dia, né, Ana, nós já criamos vários mecanismos para fortalecer o digital, né, seja por WhatsApp, seja por e-mail, para a pessoa não precisar ter esse deslocamento, né? Mas ainda assim é importante, até mesmo as pessoas que gostam, né? Até mesmo para solicitar uma isenção, tirar uma guia, já estou ali no centro, tiro uma guia. Vamos ofertar também um serviço de crédito e débito lá na Rosário Congro, no Novo Paço, tudo para facilitar os processos para a pessoa, né? Eu já pego a guia, já pago ali mesmo. Enfim, por mais que o mecanismo digital hoje é o mais facilitador, ainda assim a gente procura ter esse contato com a população. Tem gente que tem dificuldades, né, Soyla? Isso é importante. Soyla, fazendo uma avaliação dos trabalhos da Secretaria de Finanças, a gente sabe, é uma das secretarias mais importantes, afinal de contas, lida com todo o orçamento do município, né, com recursos. Como que você avalia hoje o trabalho da Finanças aqui em Três Lagoas? Nós buscamos sempre trabalhar com excelência, né? Todos nós aqui, moradores de Três Lagoas, conhecem o trabalho do prefeito Ângelo Guerreiro, que é um prefeito que vem
trabalhando assim incansavelmente, né, em prol da população, em todas as áreas, seja saúde, educação, assistência social, não deixando de atender as demandas do esporte, da cultura, né? A gente pode observar que ele tem a vontade de trazer eventos, que a população também merece, né? Não é só na linha de trazer o mecanismo. Tem que ter saúde, tem que ter profissionais, tem. Mas deixar atender todas as linhas. Então, a Secretaria de Finanças procura, juntamente com a Secretaria de Administração e Governo, que são as secretarias que ficam por trás das câmeras, né, ofertar um trabalho bom de distribuição para que todas essas áreas sejam contempladas serviços, seja na saúde, né, com postos de saúde, com medicamento, né, que a gente às vezes tem a dificuldade de fazer essas aquisições, mas a maioria já está tudo estabilizado. Em matéria da educação, seja uniforme, merenda, né, merenda de qualidade, inclusive. A diferença de quando iniciamos uma gestão que várias cozinhas, né, estavam interditadas. O prefeito foi lá e fez toda essa manutenção dos prédios públicos, né? Então, eu vejo uma evolução muito grande, Ângela, até prestando um pouco de contas aí à população treslagoense. Na próxima semana, no dia 29 de setembro, nós teremos a nossa audiência pública de prestação de contas e bem nessa linha, né? Que a gente vem ofertando o melhor serviço para a população. Existe e tem que ter a distribuição, né? Uhum. No limite aí de 15% para a saúde, mas aplicamos praticamente 30% no decorrer do ano, né? Porque, por enquanto, é uma prestação de contas quadrimestral. Mas a gente observa na gestão Ângelo Guerreiro que ele vem ampliando aplicando até 30%. O mesmo ocorre na educação, que o limite é 25%, o mínimo, né, é 25%, e a gente chega lá no 26%, 27%. Então, essas são umas situações, Ana Cristina, que traz um resultado muito positivo. Você vê, então, essas obras que estão ocorrendo, já é um outro marco do nosso prefeito. Você observa que iniciamos lá em 2017, ainda com algumas dificuldades de servidores, né, entendimento, pegamos a secretaria, a gestão, sem nenhum processo que poderia ter dado uma manutenção e ofertar também a parte de infraestrutura. Lá em 2017, a gente aplicava em torno de 16 milhões essas infraestruturas e equipamentos. Hoje, só até agosto, nós já chegamos a 115 milhões. Exatamente. Sendo de drenagem, pavimentação, equipamento. Recentemente, uma nova frota também foi entregue para os servidores, né? Então, essa linha da gestão, da finanças, que a gente procura ter uma distribuição. Eu falo assim no sentido de ter uma equiparação de acordo com as demandas, né? Então, primeiramente saúde, educação, infraestrutura, e aí a gente vai atendendo aos poucos, mas não deixa de atender o esporte, a cultura e assim por diante. Exatamente, a gente que acompanha o orçamento do município, a arrecadação, a gente viu isso mesmo, porque geralmente a maior parte do recurso do orçamento ia para saúde, educação, infraestrutura sempre ficava lá embaixo, né? E dos últimos anos para cá, pelo menos nos dois últimos anos, a gente viu que a Secretaria de Infraestrutura passou a receber um recurso mais de 100 milhões de reais. Exatamente. Né? Ele está ali no terceiro lugar, praticamente, né? Coisas que antes a gente não via na nossa gestão, nas gestões anteriores. Bom, e falo, bom, você já está 18 anos na prefeitura, ali na Secretaria de Finanças, conhece bem a evolução da arrecadação do orçamento do nosso município. Me recordo que na gestão da Simone, a gente tinha um orçamento X, era bem inferior, depois a Márcia apresentou uma evolução, e agora na gestão do Guerreiro, muito maior o orçamento. A cada ano, o orçamento do município vem crescendo consideravelmente. Vocês acreditam que isso se deve a quê, Soila? Na verdade, a evolução dos empreendimentos que tem industriais, né? A gente pode fortalecer que 60% do nosso ISS, por exemplo, vem dessas indústrias. Vem da Eldorado, vem da Suzano. Então, isso é bem claro para nós, né? Tanto que antigamente era o IPTU, que era a receita mais alta, e a mais que a inadimplência é maior, hoje é o nosso ISS. Então, a gente vê a evolução e também no sentido, Ana, antigamente vinha Estado, União e município, em matéria de escala de arrecadação. Hoje, o município já ultrapassou a União, né? Então, assim, estão muito próximos, mas são números importantes para demonstrar que o município vem correndo atrás de obter recursos. A gente conhece nosso prefeito, né? Um prefeito que não para, que não cansa. Tem uma credibilidade política muito satisfatória, é muito importante falar isso, que essa abertura que ele tem junto com o governo estadual, principalmente, é muito importante para que esse investimento venha para a nossa cidade. Faz parte de emendas federais, sim, também, que ele percorre, tem essa abertura lá no Senado, né? Mas em
em matéria com o governo do estado, a gente conseguiu chegar nesses valores graças a essa credibilidade também dele. Isso é importante também. Você falou até de dívida, né? Hoje, como que está a situação da dívida ativa do município de Três Lagoas, Soila? Tem muito inadimplência? Ana, eu falo que esse é um dos nossos objetivos maiores. Todo ano que passa, a gente fala assim, vamos estar num passo novo, é um marco para a gestão. Mas uma coisa assim que eu fico lutando e criando mecanismo junto com a nossa equipe, lógico, né? De mecanismo para tentar resgatar esses valores, né? Vocês acompanham a nossa gestão, já tivemos em torno de uns 2 refis. Após a pandemia, a gente teve Fortalece através do PEP para fomentar e dar oportunidade das pessoas, né, se regularizarem junto com o fisco municipal, mas ainda assim a inadimplência do nosso município é muito grande, né? Atualmente, inclusive, a gente tem um setor específico de cobrança, porque nós temos, por lei, não ficar inerte, né? A gente está vendo aquele bolo virando todo ano, então o município tem que criar, sim, mecanismo de recebimento. Então, após um PEP, após um refis, nós criamos agora também um setor de ter o contato, fazer a lista, nós pegamos a listagem de contribuinte, ligamos através de WhatsApp, tudo tendo o cuidado, né, da lei de proteção de dados, porém, criamos esse mecanismo, sim, para tentar ainda assim fomentar. Estamos tendo resultados positivos, criamos também um boleto, né? Eu estou devendo o IPTU, vai chegar em casa não só o anual, como também o meu boleto que eu tô devendo, que eu estou inadimplente, tendo a oportunidade lá, de ir lá pagar à vista ou então em parcelar até em 36 vezes. Mecanismo que a gente tem que fazer. O município ele não pode ficar inerte, então ele tem que protestar através do cartório ou executar através da ação judicial. E ainda assim, tem custos que vai aumentar esse valor, né? Então, por isso que a gente até fortalece, procura a tributação, né? Procura nossos canais de atendimento para tentar parcelar, né? A gente pode parcelar até em 36 vezes, porque depois que entra através do protesto ou através da execução, a custa acaba aumentando ainda mais esse valor. O ideal é que a pessoa não deixe, então, ir pro protesto, para execução, né? Procure lá regularizar. Tem previsão de novo refis? Ou só ele a cada 2 anos que acontece, né? Geralmente. Na verdade, como a gente já tá indo aí pro último ano do nosso prefeito, o ano que vem não tem como fazer. Aí, como nós tivemos o ano passado, prorrogamos. Então, eu falei, prefeito, eu acho que a gente tem que fomentar, né? A gente tem aí, o município é um dos destaques no estado, que dá os 20% de desconto à vista. Então, a gente procura manter isso daí até para fomentar o pagamento à vista. Procurar sempre divulgar essa questão das 36 parcelas, que para dar facilidade para aquela pessoa que não tem condição, né? E nessa linha, porque o município também não pode... Eu pago em dia e acabo fomentando aquele lá, vai ter um refis, né? Uhum. Então, não tem previsão nesses 2 últimos Qual anos. Qual que é o valor hoje da dívida ativa do município, Soila? Nós fechamos em torno, no final do ano, né? Em torno de 220, 230, já chegamos a 250. Então, quando vira o ano, aí que a gente vê esse fechamento. Nossa, na totalidade. É um número alto, Se você pensar no orçamento de um bi, quanto mais que nós poderíamos estar recebendo e fazendo serviço em prol da população. É o valor de, né? De uma pasta, o orçamento 25%, de uma pasta. É, né? Praticamente o da saúde, se você parar para pensar, né? Porque até o ano passado, desse ano, é 253 milhões. É claro que no decorrer, acabamos fazendo suplementações, né? Mas o inicial é de 253 milhões. Né? Qual que é o imposto que as pessoas mais devem? Faz parte do IPTU. IPTU ainda. É porque o IPTU e ISS, né? ITB é quando você vai fazer uma transação. Então, você tem que pagar para dar sequência. Então, é o nosso IPTU mesmo. Em torno de 60% a 50% de inadimplência. Bom, e falando do orçamento para o próximo ano, Soila, vocês, inclusive, iniciaram um trabalho, um orçamento participativo, de ir aos bairros, conversar com a comunidade, para que a comunidade possa também participar do orçamento. Como que está esse processo do orçamento? Exato. Na época do PPA foi feito nesse sentido, né, por reuniões setoriais. E agora, para o orçamento 2024, nós criamos um outro mecanismo. Porque sempre é feito, Ana, e você acompanha nós, né, toda a RCN, nós fazemos as audiências lá na Câmara, às 9 e 8 horas, e a gente via um público sempre das secretarias, uma vez ou outra, que realmente eu falo que quando as pessoas fortalecem a necessidade, elas vão atrás, né, que a gente já teve manifestação da questão de habitação. Então, quando as pessoas querem, realmente, independente de horário, participam. E aí, o que acontece? Na linha de tentar fomentar, e faz parte do plano de governo do prefeito, motivar essa participação social, popular, o que nós falamos? Vamos fazer umas audiências à noite, né? Então, nessas audiências
audiências preparatórias para o nosso orçamento 2024. Nós fizemos 3 audiências anteriores, uma na Câmara, às 19 horas, uma na AEMES, às 19 horas também, para contar com o público acadêmico, e uma na Associação Comercial. Né? E ali, durante essas 3, fomentar a participação através de um link onde as pessoas poderiam falar o que elas queriam para o ano que vem. Né? Inclusive, a gente está compilando essas informações ainda, que serão apresentadas agora no dia 20 de setembro na Câmara, às 19 horas, tentando também ter uma participação do resultado, porque agora a gente só vai transmitir o resultado, né? Além do valor que vai ser proposto para o ano que vem, como eles seriam distribuídos entre as secretarias. E no tocar mais importante é: houve a participação popular, né? Houve a participação das entidades, sociedade civil, porque fomos atrás disso, inclusive na reunião da Associação Comercial, que teve bastante a participação, embora poucos participantes, mas participantes que distribuíram essa informação, que eram sindicatos, né? O pessoal lá do SUEID, Eurides, o Sindicato Rural também, então da própria Brasel, que acabam fomentando e distribuindo a informação. E aí, o que que acontece? Nós, além de propor a receita e despesa para o próximo exercício, nós vamos mostrar também um pouquinho do que mais teve participação. Num primeiro momento, né, que eu olhei resumidamente, a gente vê que a saúde, infraestrutura continuam sendo as maiores solicitações. Uhum. Bom, e para o orçamento, qual que é o valor previsto para o ano que vem do orçamento do município? Então, nessas reuniões, porque você faz um levantamento até mais ou menos julho, né? Para a gente fazer uma proposta para o ano que vem. No decorrer, como a gente entrega em outubro, você consegue ficar mais agosto e setembro observando. Então, lá nessas audiências, foi proposta inicialmente 1 bilhão e 200, e agora para o próximo ano, nesse fechamento de entrega, a proposta praticamente é de 1 bilhão e 300. É claro que vale lembrar, né, que até outubro pode ter um ajuste para mais ou para menos, é natural, né? Mas que é mais ou menos em torno de 1 bilhão e 300 milhões. Bom, e a gente vê, né, Suela, que todo ano vem apresentando um superávit o orçamento. A gente acompanha a prestação de contas lá. Por que desse superávit todo ano no orçamento? É natural, Ana, porque quando você inicia lá em janeiro, fevereiro, você tem os empenhos estimativos, né? Seja de uma conta da fatura da energia, da água. E aí, no decorrer do exercício, tem aqueles que os valores são mensais. Então, o que você empenhou em janeiro, você vai liquidar no decorrer nos 12 meses. Mas os empenhos estimativos, ou até então, de obras, por exemplo, eu empenhei porque eu tenho que deixar meu orçamento comprometido para aquela obra. Só que aí, eu não executei na totalidade. Então, existe a anulação desses empenhos. Então, eu acabo recebendo mais receita e não desenvolvendo todas as ações na totalidade daquele exercício. Ele vai ultrapassar. Então, acaba tendo uma certa sobra aí que é implementada no próximo exercício e é tranquilo também. Na gestão do nosso prefeito, que vem aí fazendo muita obra e querendo fazer mais e mais, que a gente tem que colocar um freio nele, né? A gente observa até um superávit menor do que os outros anos anteriores. Pois é, o ano que vem é o último ano, né, da gestão do prefeito Ângelo Guerreiro. Vocês, da Secretaria de Finanças, têm que ter todo um cuidado agora desse ano para o ano que vem, até por conta para fechamento das contas, né? Exatamente. Até quando vocês podem contratar obras, enfim, como que funciona essa questão? Tudo faz parte de ter um planejamento. Como você mesmo disse, Três Lagoas tem uma saúde financeira bem estável. Então, o que que acontece? O importante de tudo é você criar despesa, pode ser até despesa nova, até o primeiro quadrimestre que seja, mas no decorrer lá, no dia 31/12, tudo que tiver ainda em andamento tem que ter caixa. Tem que ter aquele valor para corresponder ao valor daquela obra, entendeu? Independente de obra, folha de pagamento, tudo mais. Só que até agora, na primeira semana de outubro, a gente já vai estar reunindo, né, os secretários nesse sentido, né? Qual que é a proposta do nosso prefeito? Até abril fazer o que tem que fazer, né? Uhum. Não é que vai ficar parado, mas no restante dos exercícios é dar a continuidade de uma prestação de serviço, de uma obra em andamento, porque ele quer entregar tudo finalizado. Se caso, né, caso ocorra ultrapassar, nós com certeza temos a responsabilidade de deixar dinheiro em caixa. Pois é, a gente vê que a situação de Três Lagoas, ela é bem diferente de muitos municípios, né? A gente vê os prefeitos aí correndo para Brasília, com pires na mão, para tentar recurso, para pagar aquilo. Três Lagoas tem uma situação diferenciada. O orçamento do município, as finanças do município é bem fechadinha, né? Eu analiso assim. Já houve uma evolução bem maior, né? Quando nós chegamos dos 600, 700, pulamos para 1 bi.
muito satisfatório. Hoje a gente já está num equilíbrio, né? Que nem eu te falei, o prefeito chegou nesse ano de 2022, 23, 24, que a gente já tem os projetos todos alinhados para o próximo ano, num equilíbrio muito grande. Se você observar, se nossa folha de pagamento em torno de 450 milhões ano passado, esse ano 490 é a nossa possibilidade aí, nossa projeção de folha com 13º. Só aqui já deu metade do meu orçamento praticamente, né? E aí você conta lá mais com 300 milhões em prestação de serviço, consumo, que é algo que é para manter, né? Manter a cidade limpa, enfim, manter as estruturas da unidade de saúde, manter as unidades da educação, assistência social. Então, sobra muito pouco ali para a infra, que era praticamente o nosso superávit anterior. Uhum. Então, que nem eu te mostrei, 115 milhões em agosto de 2023 é algo assim muito marcante, muito inédito, mas se você pegar esse somatório, dá um bi, com certeza. Que maravilha, né, Suila? Isso é muito bom, saber que as finanças do município estão em dia, só que tem toda uma preocupação agora também com a questão da reforma tributária, né? Exatamente. Você já tem discutido essa questão? Sim, nós estivemos em Brasília, né? Numa mobilização, inclusive, de todos os gestores, prefeitos muito preocupados, governadores, né, secretários de finanças. Porque o que acontece? É algo muito no escuro, Ana. Eles lançam o projeto de lei que foi aprovado e agora segue em votação no Senado, mas muitas formas e questionamentos que é feito, eles falam que vão regulamentar, né, através de decreto posteriormente. E aí o que acontece? Hoje, que nem você fala, todos sabem, né, a população Três Lagoinhas, o município tem essa estabilidade financeira. Aí o que é o projeto? O projeto é o IBS e o CBS, que seria os impostos federais e os municipais e estados serem unificados. Hoje, por exemplo, nós temos a nossa alíquota de 5% fixa em ISS. A proposta pode chegar até 2%. E esse controle é igualar todo, porque existe algumas elevações na questão do ICMS, eles querem unificar também. Exceto aquela que dá prejuízo à saúde, né? Que pode ser o cigarro, o combustível, enfim. Eles colocam uma alíquota maior para esse tipo e para o que é medicamento, alguma coisa assim, que vai ser em prol da sua saúde, eles têm uma alíquota menor. Então, todo esse estudo, ele não está muito claro de que impacto que dará. É claro que o governo federal, ele, nesse âmbito também, ele vai criar um conselho federativo que vai acompanhar tudo isso daí. Só que também muito gerido pela União. Então, hoje, como a gente tem, né, a nossa autonomia, tanto o município quanto o estado, estaria mais tranquilo nesse sentido. Mas esse conselho que vai gerir, e também o que fica claro é que mesmo que o município fique em prejuízo ou o estado, eles vão ter uma compensação durante um determinado momento, período. Então, vamos dizer que Três Lagoas verificou, né, que vai ficar em prejuízo, eles vão fazer os aportes e o município vai ter tempo, né, de criar algum tipo de mecanismo para se igualar novamente. Então, é algo novo, ainda no escuro. O prefeito Ângelo Guerreiro, inclusive, em Brasília, esteve no gabinete de alguns senadores tratando dessa polêmica, ainda mais que a base de cálculo sai da origem para onde você realmente consome, não no destino, né, onde você realmente consome. Então, algumas coisas que possam ser negativas para o nosso município, né? Mas estamos atentos, estamos acompanhando, vamos aguardar se haverá mais algum tipo de emenda, né? Agora que está tramitando no Senado. Maravilha. Suila, ontem até nós falamos aqui com a secretária de saúde, com o procurador jurídico, sobre essa questão da justiça, a decisão com relação ao subsídio do prefeito, dos secretários, enfim. Até a secretária de saúde falou que, Ana, nós temos recursos para pagar os médicos, mas a gente, nesse momento, não pode ter médicos em algumas unidades, como é o caso da UPA. É isso. Hoje o município dispõe de recursos para pagar os profissionais, só que esbarra nessa situação, nessa decisão da justiça, Suila? Exatamente. Lamentavelmente, né, ocorreu aí a decisão judicial. Nós do município, juntamente com a Câmara, assessoria jurídica, identificamos que havia sim a possibilidade, uma vez que estamos aí desde 2009 nessa defasagem. Enfim, não é algo que a gente mudou e sem ter o consenso geral, do entendimento aí jurídico, né, dentro da legalidade. Você pode observar, Ana, que tem municípios próximos nós, que bem menores, que ganham exatamente esse subsídio que estava proposto aí para o nosso prefeito. Mas, enfim, realmente haverá esse impacto já para essa folha, né? Eu acho que se já tivemos conhecimento que foi julgado e como é para manter, que não é para manter, eu acho que o município tem que tomar já
conhecimento, foi assim que foi esclarecido para o nosso secretário Taboni também, pela secretária. E o que eu vejo? O impacto é negativo porque até então eles já tinham esse limite, né? Aí criou o mecanismo da legalidade, criou a expectativa. A secretaria se mobilizou junto com os médios de fazer uma escala legal para atender essa demanda reprimida, principalmente. E agora, novamente, foi aí julgado como regular. Mas em matéria, que nem ela falou, né? Temos concurso em aberto, só que aí a gente tem que se atentar em outras situações também, né? Porque não é só ir contratando. Você pode observar que a gente fala de índice de educação e saúde, não é diferente com o pessoal, né? Uhum. Nós estamos aí em torno de 48%, então é algo que a gente já tem que ficar em alerta. E aí vai ocasionar a tomada de decisão, né? Se eu vou suplementar mais profissional, como que vai ficar os outros serviços? Então, esse tipo de conduta que a administração vai ter que rever. Então, o impacto é lá na ponta, para a população, né? A população que, às vezes, vai reduzir a quantidade de atendimento. Mas, internamente, a administração, eu, Taboni, a Elaine, o impacto não é só na saúde, a maioria, sim, mas também existe impacto na educação. Eu até tenho 3 servidores que também foram impactados com essa decisão, né? Que são os auditores. Enfim, a ideia agora vai ser... Qual vai ser a medida, né? Porque a gente tem que ter um equilíbrio das contas. Mesmo porque quando eu falo que estamos em torno aqui de 115 milhões em investimento, existe um alerta que nós já estamos nesse alerta, que é não poder ultrapassar aos 90% só em custeio. O que é o custeio? É o pessoal, é o consumo, é a prestação de contas. Que a gente já está lá entre 86 e 87. Então a gente tem que ter muita, muita sabedoria dentro da legalidade e ver qual que vai ser a tomada de decisão. Maravilha. Soeira, eu quero agradecer a sua presença e deixar os microfones abertos para suas considerações finais. Algo mais que você queira esclarecer, fique à vontade. Tá joia, Ana. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui presente no Grupo RCN, né? Fortalecer a participação de vocês, né, no dia 20 de setembro lá na Câmara, é o orçamento 2024, a proposta é manter, né, os serviços e ofertar ainda mais infraestrutura. E também na prestação de contas do município do segundo quadrimestre, até agosto, né, todas as receitas e despesas do nosso município, que será dia 29 de setembro lá na Câmara. E agradecer a oportunidade de estar aqui representando a gestão Ângelo Guerreiro, né, nosso prefeito, a gestão em si, cada vez mais quer atender a população, quer mostrar o serviço, né? A gente tem como objetivo prestar um bom serviço à população.